E olha só, gente, aqui como eu tô fazendo moda juvenil. E olha só, eu estou aqui, pra você estar vendo, na Iris Bela Moda Juvenil. E a gente vem nos trazer aqui as novidades, tendências, agora pro verão, de estampas e modelos lindos que ela tem aqui pra vocês. Ela tá com esses vestidos, conjuntinhos, todos que vocês estão vendo, por apenas R$ 30 no varejo e R$ 25 no atacado. Ela tem vestidinho assim, ó, que fica com esses pomponzinhos que estão usando bastante. Conjuntinho cropped com um shortinho e um cardigan, um colete max, colete por cima. Fica o kitzinho por apenas o mesmo valor, R$ 30 no varejo, R$ 25 no atacado. Croppedzinho assim, ó, com o lacinho na frente, com a sainha, que fica o conjuntinho, R$ 25 no atacado e R$ 30 no varejo, todos são o mesmo valor. Esse outro conjuntinho aqui, ó, com esse croppedzinho, com esse outro modelinho de saia, macacão longo, ó, todo folgadinho aí pro verão, bem friinho, em viscose. Veste que tamanho, amiga, eles? Veste de 10 anos a 14 anos, olha que lindo eles. Todo folgadinho aqui, ó. E isso aqui... Amiga, isso aqui é o quê? Uma saia envelope, chamada saia envelope, que vem um shortinho por baixo. O macacão longo com esse outro modelinho aqui, ó, que amarra no pescoço, lindo. Que modelo show. E fica o mesmo valor, viu, gente? Todos são de apenas R$ 25 no atacado e R$ 30 é no varejo, certo? Atacado. Ô, amiga, vocês entregam no atacado a partir de quantas peças? Certo. A partir de 10 peças já é valor de atacado para entregas. Excursões, correios, transportadora, para todo o Brasil ela tá fazendo a sua entrega. Gente, a mercadoria dela é ótima qualidade, ó. Croppedzinho com a calça, vestido longo. Todos vestem de 10 a 14 anos. Olha só, gente, com quantas variedades em modelos e estampas aqui na Iris Bela Moda Infanto-Juvenil. Gente, é muito modelo lindo e muito arrumado as estampas. As estampas dela tá bem verão mesmo. Umas cores bem neon, assim, bem para o verão aí. E o viscose dele é aquele viscose friinho, veste super bem. Viscose aqui de primeira linha, mercadoria ótima, estou vendo aqui. É um sucesso de vendas, certo? Olha só que lindo. É vários modelos, gente. A gente pira com quanto um modelo lindo aqui. Vocês é de pirar aqui. Quem tá vindo no Moda Center, vem conferir. Vocês que estão aí do outro lado, à distância, não tem como vir, entre em contato com ela para garantir a de vocês. Olha só com quanto modelo aqui em cima, gente. Focam bem nesses conjuntos dela, ó. Conjuntinhos, cropped com shortinho, macaquinho, todos são em viscose. Viscose dela de primeira linha, ótima qualidade, eu tô vendo aqui. Olha, tem esse outro modelinho aqui com pompom nas manguinhas, que estão bem alta, né? As estampas também, agora pro verão, gente. É um pipoco de vendas para vocês aí revender na sua loja e ter um bom lucro, porque tá ótimo o preço. Só apenas R$ 25 no atacado e R$ 30 é no varejo para quem tá vindo aqui pessoalmente e quer comprar no varejo, é R$ 30. Para vocês que estão à distância e quer comprar no atacado, é R$ 25, gente, a partir de 10 peças, certo? O atacado. Mas tá ótimo, veste que é meninas de 10 a 14 anos. 10 a 14 anos. Certo, até 15 anos, dependendo da menina, veste, certo? Porque é um tamanho bom, se for uma menina magrinha, até 15 anos já veste. E o preço, ó, tá ótimo. Eu vou deixar aqui o endereço dela, os contatos. Gente, só lembrando que ela é super de confiança, viu? Pode comprar, que sua mercadoria vai chegar tudo certinho aqui. É mercadoria para vocês colocar aí na loja de vocês e revender e ter um bom lucro. Isso é um sucesso de venda, certo? Aqui é um sucesso essa mercadoria, muito boa. Meus amores,
Olha só, eu encontrei as inscritas do canal. É a Mabli e Rose. Elas são de Cuiabá, né, amiga? Cuiabá, Mato Grosso. Mato Grosso. Olha só, elas são de longe. Conferem, foi amigas. Vocês estão gostando aqui do mundo assim? Acabamos de chegar, mas já estamos fazendo as compras. Que bom. E eles estão aqui, gente, na Iris. Gente, moda juvenil que a gente tá mostrando aqui a loja. E ela já veio aqui conferir também, né, amiga? Tem muitas variedades aqui em estampas. E as amigas querem conferir. E vocês que não vieram ainda, então venham também pra salvar elas, né, amiga? Pode vir. Então é isso aí. Que Deus abençoe a todos. Tchau, tchau. Um beijo aí pra Mato Grosso. Olha só, gente, aqui é o endereço da loja da Iris Bela Moda Juvenil, certo? Aqui tá o WhatsApp de vendas dela, é 819-9936-1397. Organização Iracema, gente. O Instagram dela, sigam ela lá também, ó. É Iris Bela Modas. Então sigam ela também, ela fica aqui no setor laranja. Rua I, Box 21 e 23, no Moda Center Santa Cruz, tá certo? Então, entre em contato com ela, garanta de vocês, ela entrega em correios, excursões, transportadoras, a partir de 10 peças, viu? Pode comprar que sua mercadoria vai chegar tudo certinha. Meus amores, gente, aqui como eu estou fazendo especial moda, infanto juvenil, a gente vemos até a nossa amiga aqui no box setor azul. Aqui, gente, também a Iris Bela, certo? Iris Bela Moda Juvenil. Só que ela tem também nesse endereço aqui, que é do setor azul, que eu vim mostrar a vocês também, para vocês conhecer esse outro endereço que ela tem também, certo? E as mercadorias. Ela trabalha com esses lindos conjuntinhos. Todos são viscosos, né, amiga? Vocês trabalham com viscose de primeira linha. Não é aquele viscose que amassa, não. É o viscose de primeira linha, o melhor que tem, certo? Ela também trabalha com outros tecidos, que é o crepinho e o tricolim. O crepinho e o tricolim também. Que ela trabalha com esses tecidos, certo? Todos esses conjuntinhos são de apenas R$25 no atacado e R$30 é no varejo. O atacado delas são a partir de 10 peças. 10 peças, ó, gente, cada estampa linda, ó. Tem croppedzinho com a calça. Tem com esse modelinho de alcinha, tem com essa outra manguinha princesa. Tem assim o croppedzinho com a saia, ó, que estão usando bastante. Como é o nome desse modelinho dessa saia, amiga? Saia diagonal, com croppedzinho, vestidinhos também. Todos vestem de 10 a 14 anos. A 14 anos, olha que lindo. Olha o vestidinho rabo sereia também, ela trabalha. Trabalha com esse macacão todo na panta curta, de viscose também, com o mesmo valor, viu, gente? Todos são o mesmo valor, de R$25 no atacado e R$30 no varejo. Tem um croppedzinho assim também, com a sainha. Amiga, essa sainha se chama qual? Essa. Saia short. A saia short com cropped. Também tem assim o macacão, né? Pantacur, né, amiga? Que são verão, todos são tão bem verão mesmo, né, amiga? As estampas são estampas novas que chegou aqui, coleção 2020, né? Coleção 2020 já, gente, já são modelo novo, estampas novas que chegou aqui na Iris Bela Moda Juvenil, certo? Todos aqui que vocês estão vendo, veste de 10 anos a 14 anos. E tá lindo as peças dela. Ele tem muitas variedades aqui. Tem as blusinhas também, né? As blusinhas fica de R$12, né, amiga? Fica R$12 também, ó, que lindas. E veste a mesma idade, né? De 10 a 14 anos. E tem também, ó, os macaquinhos, ó, que lindos, macaquinho. Tá bem verão agora, né, gente? Estão usando bastante, conjuntinho, macaquinho, vestidos. Aí com variedade também, modelos sendo mais soltinho, aí vai ser opcional para o cliente, vocês colocarem na loja de vocês,
revender e ter um bom lucro, porque tá ótimo o preço, certo? Meninas de 10 a 14 anos, todos que nós estamos mostrando, vestido, conjuntinhos, macaquinhos, de apenas R$ 25,00 no atacado e R$ 30,00 é no varejo. Gente, o atacado é a partir de 10 peças para ela fazer a entrega. E para vocês que estão vindo aqui pessoalmente, é a partir de 6 peças para sair esse valor. Certo? Para quem está vindo aqui pessoalmente. Então vamos mostrar aqui o contato, endereços, tudo certinho. Ela é super de confiança. Pode comprar que a sua mercadoria vai chegar aí tudo certinha na sua cidade. E é ótima a qualidade dela. A qualidade das peças é sensacional, gente. Super indico aqui a vocês. Olha só, gente, o endereço dela aqui no setor azul, Rua B, Box 30 e 32. E ela também tem Instagram, viu? Siga o Instagram dela lá, que ela sempre tá postando fotinha de mercadoria nova, de novidade que chega aqui na loja. É Iris Bela Modas, organização Iracema. O telefone dela é 819-9936-1397. Ela entrega para todo o Brasil através de excursões, correios, transportadoras. A partir de 10 peças, ela já está fazendo a sua entrega. Então, entre em contato com ela e garanta já de vocês. Super de confiança. Pode comprar, certo? Chega tudo certinho. Meus amores, gente, aqui como eu estou fazendo, ó, infanto juvenil nesse vídeo. E aqui, ó, esses vestidinhos, eles vestem de 8 a 12 anos, gente. Fica de R$ 17,00, ó, macaquinhos. É em viscose, né, amiga? É em viscose, ó. Tem vários modelinhos aqui, que nem vocês estão vendo. Tem esse modelinho ciganinha. Tem esse outro modelinho aqui, que ele fica ciganinho com alcinha. Tem, assim, um conjuntinho de cropped com um shortinho. E fica de apenas R$ 17,00, né, amiga? E veste de 8 a 12 anos. Ela tem mais modelo. Olha, gente, com quanto modelo lindo. O mesmo valor, viu? R$ 17,00. E veste de 8 a 12 anos. Em viscose, gente. Olha que lindo. Para você estar vendo melhor a mercadoria dela. Com mercadoria arrumada. Bem linda, olha só. Agora para esse verão, gente. Vai ser um pipoco de venda aí. Vocês comprar e colocar na loja de vocês, tá linda. As estampas tá um arraso, viu? De apenas R$ 17,00, ó. Ele tem esse outro modelinho assim, que é um shortinho com o cropped ciganinha. Olha só que lindos, tão bem arrumados e apenas R$ 17,00, certo? E veste de 8 a 12 anos. Viscose primeira linha. O viscose é a primeira linha, né? Viscose de primeira linha. Certo, eles falaram que aqui é o 100% viscose. É o melhor que tem, viu, gente? Esse viscose aqui. Tá ótimo, eu tô vendo aqui, ó. A qualidade é perfeita, gente. O viscose muito bom mesmo. Você sente que é coisa boa mesmo, viu? Um cropped bem arrumado. As mercadorias dela todas bem feitinhas. São os próprios fabricantes. Por isso tá com esse precinho, né? Aqui as estampas dela também estão bem arrumadas. As estampas bem verão mesmo. Bem arrumadas. Tá lindo. Esse já aqui fica o mesmo valor, amiga? Certo. Qualquer um modelo, qualquer um desse fica por apenas R$ 17,00, ó. Que lindo esse aqui. É um croppedzinho de babadinho, ó. Bem lindo. Por apenas R$ 17,00. Gente, isso é valor de atacado, certo? O atacado, amiga, a partir de quantas peças? 6 peças. A partir de 6? A entrega 10 peças. Certo, a partir de 6 peças é atacado para quem vem na loja. Para entregar é a partir de 10. Aí tem um vestidinho também, ó, que lindo. Que dá esse caimento aqui todo. Com esse elastiquinho aqui, que ele fica bem fofinho, ó. Ele é bem frio, gente, bem lindo. É um viscose, que nem ele falou, primeira linha, viu? Ótimo. É apenas R$ 17,00. Qualquer um desses que nós estamos mostrando. Olha só esse outro modelo, que lindo. Que arrasa, olha só. Aqui são os próprios fabricantes, diretamente da fábrica. Por isso que está com esse modelinho aqui maravilhoso, gente. Eles são umas estampas aqui bem verão mesmo, certo? E veste de 8 a 12 anos. Olha só que lindo eles.
bem arrumado, gente. Tá um arraso. Olha só, olha, gente. O quanto um modelo lindo, olha. Essas outras estampas, tá bem arrumada. Amiga, são mais de quantas estampas vocês têm? Oi? São quantas estampas são vocês têm? Não tem como mostrar todas as estampas. Nem tem como, né, gente? Porque são muitas, né, amiga? Toda semana é estampa nova, né? É. Ela sempre tá atendendo o zap e mostrando as estampas disponíveis. Olha só que linda elas. E cada modelo lindo, olha, gente. É conjuntinho, é vestido. É muito coisa linda. E todos são R$17,00. Veste de 8 a 12 anos, certo? Aí ela tem blusinhas também que fica de R$12,00. Aí as blusinhas veste também, ó. De 8 a 12 anos. Todas em viscose também, de primeira linha, certo? O melhor viscose que tem. Eles trabalham com esse viscose de primeira linha mesmo. Eu tô vendo aqui, a qualidade é perfeita, gente. Muito lindo mesmo as peças dela, viu? Tá ótimo. E agora para esse verão, gente. Tá ótimo. Vocês estão entrando aqui em contato com ela e garantindo a vocês, porque vai sair muito. Porque a mercadoria dela é muito boa, viu? E para esse verão tá sendo bem procurada aqui. A gente vai deixar contatos dela, tudo certinho, endereço, a partir de quantas peças ela entrega. Tudo certinho para vocês estarem entrando em contato com ela. Olha, gente, são muitos modelos lindos, viu? Ela trabalha enviando as fotos para vocês, pelo zap, certo? Trabalha com muitas variedades aqui, nem vocês estão vendo, ó. Muitos, muitos lindos mesmo. Tá um arraso aqui as peças dela. Tá um show. Eu vou mostrar agora o zap dela tudo certinho aqui. Pra vocês estarem vendo. Ô, amiga, aí vocês entregam nas excursões. Transportadoras. Faz correios. Certo, ela entrega também nos correios. O frete por conta do cliente. E também nas transportadoras tudo é por conta do cliente, né, amiga? O frete, ela só faz a entrega. Certo, amiga. Aí, o endereço dela fica aqui no setor amarelo, Rua B, box 112. E no setor amarelo, Rua C, box 111. A organização é Maria Zilda. O zap dela é 819-9897-9378. 819-9316-8104. Aqui são os zap de vendas dela, tá certo? Ela fica aqui no modo Centro Santa Cruz. E ela faz entrega em correios, excursões, transportadoras, frete por conta do cliente e a partir de 20 peças. A partir de 10 peças. E para quem vem comprar aqui diretamente com ela no box, pessoalmente, ela entrega também. 6 peças. Ela. Esse preço é a partir de 6 peças para quem vem pessoalmente. E para ela entregar é a partir de 10 peças, certo? Então entre em contato com ela, sua mercadoria vai chegar tudo certinho, ela é de confiança, a gente já mostrou a mercadoria dela aqui e ela entregou tudo direitinho, viu, gente? Então pode comprar. Meus amores, gente, aqui como eu estou fazendo, um especial só moda infantil e infanto-juvenil, certo? A gente estamos aqui na Liga Kids, que eles têm muitas variedades aqui. No Infanto Juvenil. E a gente vamos conferir aqui preços, vamos conferir as mercadorias, tamanhos, tudo certinho aqui pra vocês. Então vamos começando por aqui, ó. Ele trabalha com muitas variedades, com conjuntinhos. Que lindo esse conjuntinho. Tá de quanto esse conjuntinho? R$32,00, que é lindo. Veste de 6 a 14 anos, já é um juvenil, né? Isso. Ele é um tecido, hein? Viscose. Em viscose, ó, que lindo, gente. Então arrasa aqui pro juvenil. Também trabalha com vestidinhos. O vestidinho fica de quanto? De 25. R$25,00. Também veste o mesmo tamanho? 4 a 12. De 4 a 12 anos. Ótimo. Em viscose também, ó, gente. Estampa. Tá super em alta aí pro verão, viu? E viscose, que é um tecido bem friinho. Então sai bastante. Esse vestidinho também fica o mesmo valor? Esse aqui, 28. Certo. Ah, esse 28. É o conjuntinho. Fica de 28 também o conjuntinho? É, o vestidinho 28 também. O vestidinho também assim, ó, gente. R$28,00. Com esse modelinho lindo, ó. Que fica a parte aqui mais em cima. Aqui atrás fica mais assim, ó. Tá um arraso.
com essas estampas bem verão, né? E fica de apenas R$28. Aí ele veste que tamanho esse vestidinho? 6 a 12. De 6 a 12 anos. Juvenil. Também tem assim esse outro modelinho juvenil. Isso aqui é um. É um conjuntinho. É um cropped com uma saia. Que saia lindo. É uma saia envelope, né? Isso. Com a saia envelope. E fica de quanto ele? R$35 juvenil. R$35 o juvenil. Aí veste que tamanho ele? De 12 a 16. De 12 a 16 anos. A linha juvenil. Certo, aqui é a linha juvenil, esse que eu tô mostrando. R$25, R$27. Certo, esse aqui fica de R$25 com essa manguinha flare, ó, gente. Que manguinha linda, ó. Uma manguinha flare. Bem arrumadinho, bem soltinho, bem verão mesmo. Tem esse. De 4 a 12 anos veste. Esse outro modelinho aqui, ó. O vestido longo. Que lindo ele. Ó, o modelinho assim por trás, ó. Fica com esse detalhe assim nas costas, bem arrumado. R$27 de 4 a 12. R$27 de 4 a 12 anos. De 2 a 10 anos. De 2 a 10 anos. Fica de quanto esse? R$25. A gente tem vistoso. Olha que lindo. Fica esse detalhezinho aqui com botões. Certo, ele tira, né, a alcinha? Tira, sim. Pra vestir, fica ótimo. Ó, que lindo. Conjuntinho assim também de croppedes. Com... Esse aqui é uma calça envelope, né? Isso. Com a calça envelope. E fica esse modelinho aqui nas costas, ó, que lindo. Fica de quanto? De 27. De 4 a 10 anos e fica de R$27. Aí esse outro modelinho de vestido, ó, com essa manguinha bufante. Porque ficou essa lastreca aqui, ó. Então bem alto esse modelinho. E fica de quanto esse? Todo soltinho, ó. Que lindo. Olha que lindo. Fica com esse zíper invisível que percorre até aqui, né? Isso. E facilita pra vestir na criança. E fica de R$25, tá lindo? Aí tem um longo também, ó. Com esse detalhezinho aqui, ó. Que amarra. Todo no babado. Bem arrumado reais. E de R$28. É, muito lindo, né? Aí tem aqui em cima mais, ó, mais modelo. O longo aqui, ó, com essa manguinha flare bem arrumado, bem soltinho. Fica de quanto ele? R$27. Aí eles vestem que tamanho esse? 4 a 12 também. De 4 a 12 anos também, né? Aí esse outro modelinho. E 4 a 12 também. E esse de 2 a 12. Tipo, ó. Certo. Esses aqui são os. Ah, esse aqui, né? Que é o poá. É. Esse já aqui. Esses de poá fica de quanto? R$25. Aí veste de 4 a 12? De 2 a 12. De 2 anos a 12 anos. Tem viscose e viscolinho. Tem viscose e viscolinho. Muitas variedades também estampa, né? Vocês têm? Sim. Olha, gente, trabalha com muitas estampas agora. Para o verão, viu? Aqui estampas. Então, as estampas muito lindas, viu? Bem verão mesmo. Aí, para quem trabalha com moda juvenil, aqui no encontrou o lugar certo. Também. Olha só que lindo. Esse aqui é em tricolinho, é? É, tricolinho 100% algodão. Tricolinho 100% algodão. Olha que lindo. Vestidinho marinheiro. É o vestidinho marinheiro, né? Olha que lindo. Vem com a faixinha para pôr na cabeça. R$28, de 2 a 10 anos. R$28, gente, de? 2 a 10. De 2 a 10 anos, olha que lindo ele. Fica esse botãozinho assim, ó. Bem arrumado, tá lindo. Olha, gente, aqui tá o endereço, tudo certinho, tá certo? Eles ficam aqui no setor branco, rua E, box 82, né? E no verde também, olha que bom, ela tem dois endereços. Também tem no setor verde, rua L, box 87. Aí os apps de venda, 839-9396-3879. 839-8850-9417. Ele também tem site de vendas, olha. Isso é o site, né? Isso, o Instagram e o site. O Instagram deles é arroba Liga Kids, né? 1417. E o outro é o site www.ligakidsatacados.com.br.
Isso é o site de vendas, né? Então dá um printzinho aí para vocês entrarem no site dele também e acompanhar o Instagram. Toda semana estão publicando as novidades, né, da loja. Toda semana tem novidades. Certo. E o bom é que eles fazem entrega nas excursões, nos correios, transportadoras, a partir de 10 peças. Tá ótimo. Então entre em contato com ele e garanta já de vocês, gente. Tá ótimo aqui, viu? Mercadoria boa e barata. Eles são de confiança, pode comprar, viu? Vai chegar tudo certinho.